A cidade de Atlantis sempre evocou imagens grandiosas de uma civilização perdida, um reino que teria desafiado o tempo e a história, mas que foi tragicamente consumido pelas águas. Desde que Platão mencionou Atlantis pela primeira vez, em seus diálogos Timaeus e Critias, a ideia de uma cidade que prosperou e caiu em um único cataclismo gerou debates, teorias e expedições que perduram até hoje. No entanto, o que realmente sabemos sobre essa mítica cidade? Quer saber se Atlantis foi real ou apenas um mito? A resposta está ao seu alcance. Basta clicar no like, se inscrever no canal e hypar o vídeo. Só assim você vai desvendar o mistério dessa civilização perdida. Platão situou a história de Atlantis em uma época remota, cerca de 9.000 anos antes de sua própria era. A cidade, segundo ele, era uma potência naval impressionante, capaz de dominar vastas regiões. Localizada além das colunas de Hércules, o que hoje entendemos como o Estreito de Gibraltar, Atlantis era a inveja de todas as outras civilizações. Descrita como uma ilha vasta, maior que a Líbia e a Ásia juntas, Atlantis possuía um exército poderoso, uma tecnologia surpreendente e uma arquitetura deslumbrante que misturava beleza e funcionalidade. A descrição de Platão detalha um centro político e espiritual envolto em uma série de círculos concêntricos de terra e água, todos conectados por pontes e túneis. O coração da cidade continha um palácio gigantesco, adornado com ouro e prata, onde o rei de Atlantis, Atlas, governava com sabedoria e justiça. Seus habitantes viviam em prosperidade, aproveitando recursos naturais abundantes, e sua sociedade era fundada na justiça e na ordem. Parecia o paraíso na Terra. No entanto, como tantas outras grandes civilizações, Atlantis começou a declinar. A corrupção e a ganância se enraizaram, e os Atlantes passaram a ambicionar mais poder, conquistando territórios e abusando de suas habilidades tecnológicas. Mas o que aconteceu para que essa cidade tão poderosa fosse tragada pelas águas em um único dia e noite, como descreve Platão? Aqui é onde a narrativa se bifurca em duas direções. De um lado, muitos acreditam que Platão estava usando Atlantis como um símbolo moral, uma lição sobre os perigos do excesso de poder e da decadência moral. Ele próprio afirmava que os deuses, em particular Poseidon, o deus do mar, castigaram os Atlantes, afundando a cidade no oceano como punição por sua arrogância. Por outro lado, a possibilidade de que Atlantis tenha realmente existido continua a intrigar historiadores, arqueólogos e até mesmo caçadores de tesouros. O Mediterrâneo, com suas inúmeras ilhas e costas, tem sido um ponto de foco constante. Teóricos sugerem que a erupção vulcânica que devastou a civilização minoica, situada em Creta e Santorini, poderia ter inspirado Platão. Em torno de 1600 a.C., essa erupção foi tão poderosa que não apenas destruiu cidades, mas também causou tsunamis devastadores. As semelhanças com a narrativa de Atlantis são impressionantes. Uma civilização próspera, uma catástrofe repentina e uma lenda que ecoa através dos tempos. A hipótese minoica, entretanto, é apenas uma entre muitas. Ao longo dos séculos, várias expedições tentaram localizar a Atlântida no Mediterrâneo, no Atlântico, e até mesmo em lugares remotos como a Antártida. Em 1968, mergulhadores descobriram a famosa Estrada de Bimini, nas Bahamas, uma formação de blocos submersos que muitos acreditam serem vestígios de uma civilização antiga, talvez a própria Atlantis. Seria essa estrada uma prova concreta de que os Atlantes possuíam uma arquitetura avançada? Ou é apenas uma formação natural, uma coincidência geológica que alimenta as esperanças dos crentes? Por mais de 2000 anos, essa pergunta tem permeado a mente de exploradores e estudiosos. Em cada canto do planeta, há relatos e teorias que tentam conectar Atlantis a civilizações perdidas. Mas se Atlantis realmente existiu, o que teria acontecido com seus habitantes? O mais intrigante nessa lenda é a possibilidade de que os Atlantes não tenham simplesmente desaparecido. Poderiam ter migrado para outros lugares, levando consigo seu conhecimento e cultura? Há teóricos que sugerem que as civilizações egípcia, maia e inca poderiam ter sido influenciadas por sobreviventes de Atlantis. Essa teoria é reforçada por alguns aspectos comuns entre essas culturas, como a arquitetura monumental, o conhecimento astronômico avançado e a habilidade de construir estruturas que desafiam até mesmo a engenharia moderna. Os Atlantes poderiam ter contribuído para o desenvolvimento dessas civilizações, espalhando seus conhecimentos antes de desaparecerem por completo? Ou estamos apenas projetando nossos próprios desejos e fantasias em histórias que já eram grandiosas por si só?
Outro ponto de fascínio é a tecnologia de Atlantis. Platão descreveu uma civilização que parecia muito além de seu tempo, com uma engenharia tão sofisticada que hoje seria comparável a construções modernas. Alguns acreditam que Atlantis poderia ter dominado a energia, talvez até mesmo fontes de energia limpa e renovável que hoje buscamos desesperadamente. Há relatos místicos que sugerem que os Atlantes possuíam cristais de poder, dispositivos capazes de armazenar e canalizar energia de maneiras que desafiam a compreensão moderna. Seria possível que uma civilização tão avançada tenha existido, mas que seus segredos tenham sido enterrados nas profundezas do oceano? Com o avanço da tecnologia de mapeamento submarino e a exploração das profundezas dos oceanos, estamos mais próximos do que nunca de descobrir vestígios de civilizações perdidas. Recentemente, a ciência começou a desvendar segredos das profundezas do oceano, revelando paisagens submersas que poderiam conter as respostas para o enigma de Atlantis. As descobertas feitas até agora são fascinantes, mas também levantam novas perguntas. Será que algum dia encontraremos evidências definitivas de Atlantis? Ou ela continuará sendo uma lenda, alimentando a imaginação das futuras gerações? Independentemente da verdade, a lenda de Atlantis nos faz refletir sobre o poder da natureza e a fragilidade das civilizações humanas. Ela nos lembra que até mesmo os impérios mais grandiosos podem ser varridos em um instante. Mas e se a verdadeira lição de Atlantis não for apenas sobre destruição, mas sobre o que ainda pode estar escondido sob as águas profundas? A cada nova descoberta nas profundezas dos oceanos, somos levados a questionar: o que mais pode estar oculto, esperando para ser revelado? Seria Atlantis apenas o começo? Seja qual for a resposta, uma coisa é certa: o fascínio por Atlantis jamais desaparecerá enquanto não resolvermos o mistério que ela representa. E você, o que acredita? Atlantis foi real ou continua a ser apenas um conto envolto em mito e imaginação? Deixe sua opinião nos comentários. Quem sabe, talvez um dia, alguém finalmente encontrará as provas definitivas dessa lendária cidade e o mundo nunca mais será o mesmo.